saber como é que vocês conseguem brigar no, na eleição passada e nessa tá junto. Como é que funciona isso? Tem lógica. Que mandou você perguntar? Não, eu sou um jovem inteligente. Eu sou um jovem inteligente. Não, estou dizendo que é incrível. Como é que a pessoa briga na eleição passada?